Vamos nós então agora, eu e o Costela Quebrada, vamos nós aqui. Max Costelinha e eu sou Max Costelinha. Ó, velho, eu queria dizer o seguinte, a gente brincando aqui, eu falei que ia trincar a costela, ia furar seu pulmão, ia... Lembra? Você não errou muito não. Você foi, pelo que eu vi lá, costela vazia. Vamos nós então, pra você agora, ofertas atacadas. DVD de rock, 4 portas, king size, uso doméstico, R$56. Confira. DVD de rock, 4 portas, king size, uso doméstico, R$56. Ofertas atacadas. Conjunto Itatiaia Camurça, tela plana de 2 a 6 anos, R$470. Confira. Conjunto Itatiaia Camurça, tela plana de 2 a 6 anos, R$470. Ofertas atacadas. Abajur Nestlé, 2 litros, ISO 2000, sem arranhões, R$78, gente. Confira. Abajur Nestlé, 2 litros, ISO 2000, sem arranhões, R$78. Ofertas atacadas. Mochila FM, não existe isso, mochila. Mochila FM, diluir em água, com dobradiça em crochê, R$120. Confira. Eu acho que eu tava usando droga. Caderno, que é isso, cara? Mochila FM, diluir em água, com dobradiça em crochê, R$120. Ofertas atacadas. Caderno, capa dura, bancada em mármore, rende até 5 litros, R$38. Confira. Caderno, capa dura, bancada em mármore, rende até 5 litros, R$38. Ofertas atacadas. Celular Santa Malha. Pode ter celular Santa Malha. Não pode. Celular Santa Malha, aba reta, reaviva as cores, R$96. Confira. Celular Santa Malha, aba reta, reaviva as cores, R$96. Ofertas atacadas. Tênis Ray-Ban automático feito à mão, folha 4, R$89. Confira. Tênis Ray-Ban automático feito à mão, folha 4, R$89. Ofertas atacadas. Impressora Brastemp vintage para 2 pessoas, retornável, R$220. Confira. Impressora Brastemp vintage para 2 pessoas, retornável, R$220. Ofertas da cara. Camisa de malha em ferro fundido, sem lactose, alto impacto, R$73. Ferro que, né? Camisa de malha em ferro fundido, sem lactose, alto impacto, R$73. Ofertas da cara. Refrigerante Samsung com estampa, longa duração, diet, R$12. Confira. Refrigerante Samsung com estampa, longa duração, diet, R$12. Ofertas da cara. Já deu. Aê! Muito bem!